Olá, caro espectador. Jantou bem? Lanchou? Almoçou? Ou terá sido apenas uma tigela de cereais meio a correr? Porque a cama sabe sempre melhor na hora em que temos de saltar lá de dentro e no quentinho é que se está bem. Seja como for, o mais certo é a comida ter sido servida num serviço de jantar, ou pelo menos no que resta dele. E é disso que vamos falar neste episódio, não de serviços de jantar, apesar de eu achar que era bem divertido tentar perceber onde raio param as minhas facas, da manteiga, mas sim de serviços de energia. Porque este é o What, uma série que se pode servir à mesa. Se há coisa que nunca para de evoluir, é a relação entre quem fornece energia e quem a consome. O modelo antigo de prestação de serviços na área de energia, que tão bem tem cumprido a sua missão, tem que se adaptar e dar lugar a novas formas de interagir com os seus clientes, sejam eles empresas ou particulares. O futuro pode muito bem estar num modelo de serviços que seja algo mais do que simplesmente fornecer energia ao cliente. E faço aspas no ar, porque é tudo menos simples, como temos visto ao longo destes episódios. Se calhar agora paro de fazer aspas, passando a ser muito mais completo, providenciando não só iluminação, como arrefecimento e aquecimento, e mais umas possibilidades que vamos ver mais à frente, como um certo mordomo que sabe lavar janelas e fazer sobremesas divinais, diria eu. A ideia é relativamente simples. Imagine que tem uma casa com 100 metros quadrados. Pronto, 200 metros quadrados. Sim, pode ter uma piscina. Agora imagine que esses 200 metros quadrados, podem ser iluminados de uma forma muito mais eficiente e que apenas contrata a energia necessária para esta área. Para além disto, ainda pode alterar a potência contratada à última da hora, porque vai precisar de mais energia para ter umas pessoas lá em casa. Este novo modelo não ficará por aqui. Pode ainda tirar partido de novas tecnologias emergentes, como a necessidade de carregar um veículo elétrico. E quem diz veículo elétrico também pode ser um daqueles robôs aspirador ótimos para deslocar gatos de um lado para o outro da casa. E melhores ainda, para pouparem as costas de um mordomo faz-tudo. Felizmente, este tipo de energia à medida não implica construir fábricas novas. É mais focado na compreensão das necessidades de cada cliente e nas formas de interagir com cada um deles. E aqui pode ser muito importante o desenvolvimento das redes inteligentes. Agora, o que é uma rede inteligente? É uma inovação maravilhosa que abordámos no episódio 7 da nossa série. Ainda não viu? Vá lá agora, que eu espero. Não, não leva mal de todo. Então estou aqui para isso. Vá lá. Já voltou? E que tal? Se não faz ideia do que eu estou a falar, é porque não fez o que lhe pedi. Deixa estar. Já estou habituado. Se sabe do que falo, aproveito para dizer que as pessoas que escrevem isto são quase génios. Mas não é preciso ser-se gênio para perceber que o espectro de serviços fica bastante alargado ao combinar uma nova forma de perceber quem consome energia e de inovar quem a fornece. Para além da iluminação e do aquecimento e arrefecimento, seja ele dos espaços habitáveis ou da água, sobe-se o nível de eficiência energética e cria-se uma interação mais rápida entre o fornecedor e o cliente. No mundo que não para de rodar à volta do Sol, esta parceria vai trazer uma redução eficaz de custos, um melhor funcionamento dos sistemas domésticos e ainda traz soluções adaptadas às necessidades de cada um. Para além disso, sou ótimo a passar a ferro e lavo janelas até ficarem transparentes. Se precisarem de mim novamente, estarei a uma campainha de distância. Até ao próximo episódio do What, uma série com etiqueta. O quê? O quê? Pera, um bocadinho. Para subscreverem, é o que o espanador está a pedir. É o Felipe. Espana como ninguém.